exemplo que tu deu durante a consultoria, que tu, a cada nova consultoria, tu aprendia com a anterior e fazia uma melhoria, né? Isso é um processo de melhoria contínua, isso aí, consultores falam que tem que ser feito, né? Mas a maior parte dos empresários não faz isso de uma maneira sistemática. Então, a minha dúvida é, isso veio de onde é que saiu essa ideia? Tu, algum momento nessa trajetória, tu buscou uma formação mais de gestão para conseguir complementar, ou foi ao natural? Ah, meu, totalmente ao natural. Eu fui até o segundo grau. O segundo grau é o ensino médio? Isso. Fui até o ensino médio, eu fiz o início da minha faculdade de administração ali, eu acho que uns 2, 3 semestres, que clientes da churrascaria pagavam para mim, fizeram lá, clientes da churrascaria lá, que, das residências em que eu atendia, lembram dessa história lá atrás? Eles faziam uma vaquinha e pagavam a mensalidade da minha faculdade, mas eu não concluí, fiz 1, 2 semestres, até porque eu tive que ir para outros caminhos de trabalho. Tem uma pergunta de um outro patrão nosso aqui, o Arthur Weiler. Durante a transformação da tua vida, provavelmente houve momentos que oportunidades apareceram na tua frente e assim se deu o teu crescimento, né? Caso alguma dessas oportunidades não tivesse ocorrido, ainda assim teria chegado aonde tu chegou hoje? Em outras palavras, se tratou de sorte? Ou mesmo que não tivesse aproveitado uma situação específica, o empenho e dedicação teriam aparecido de outra forma e tu teria chegado no sucesso hoje? Entendeu? Existiu aquele momento assim, de sorte que apareceu? Ou tu teria construído de qualquer forma? Eu não sei se dá para ver aí, mas meus olhos estão lacrimejados. Ah. Tem um amigo meu que a gente fala muito sobre isso. Ele é jogador de futebol. Hoje é ex-jogador de futebol. Acho que todos conhecem, o Brasil conhece, ele saiu da Restinga para o mundo. É o Tinga. E aí ele diz assim, índio, as pessoas dizem que a gente tem sorte. Mas, cara, 6 da manhã eu estava acordado. Ia dormir 30h, 1h, quando às vezes não dormia, que às vezes era festa rave que eu tinha que fazer operação de bar. E aí eu costumo dizer, eu e o Paulinho, eu chamo ele de Paulinho, sorte é trabalho.